Hoje nós estamos aqui em Luiz Correia, Piauí, aqui no porto de Luiz Correia, viu galera? Aqui ó, ali é uma draga que tá puxando a areia aqui do porto para ele ficar mais fundo, ó. Aqui já é as obras que estão sendo feitas aqui já, ó, na primeira etapa do porto de Luiz Correia, depois de mais de 40 anos, agora já deu início a primeira etapa já. A primeira etapa vai ser inaugurada agora dia 13 de dezembro de 2023, viu galera? Então aqui já é uma grande obra aqui do governo do estado do Piauí. Aqui o porto de Luiz Correia. Viu, galera? Daqui a pouquinho a gente também vai mostrar a imagem de drone aí para você estar acompanhando a primeira etapa aqui já do porto de Luiz Correia aqui no Piauí, viu, galera? Então, depois de muitos anos, mais de 40 anos, o porto realmente vai sair agora do papel, viu, galera? É isso aí, pessoal. Vamos ficando por aqui pelo vídeo. Espero que tenha gostado. Um forte abraço. Deixe seu like, curta, compartilhe nos seus grupos de WhatsApp. Até a próxima, pessoal. Fui!